receber Audi Weber. Chega mais, Audi. Tava com saudade. Uhul. Halloween. Esse que tente, se arrebente pra me amarrar com essa tua cara de anemia. Ninguém obrigado a te aguentar. Você que mude, que vire gente, me dê presente pra me agradar. Mas não te ilude, eu sou difícil, sinto na briga, é pra ganhar. Atenção no que cê vai fazer. Segura essa que eu vou te dizer. Não fala nada, cê vai só ouvir. Depois decide se vai partir. Vai me dar beijo todo dia às 6 horas da manhã. Vai comprar pão na padaria e trazer café na cama. Vai me dar flores, vai ser gentil também. Morrer de amores toda a vida. Ser feliz é pra quem tem atitude, consideração. Vai prometer não ser mais rude e entregar seu coração. Beijar, cheirar, chupar meu pescocinho. Você que lute, você que tente e se arrebente pra me agradar. Essa tua cara de anemia. Ninguém é obrigado a te aguentar. Yeah. Audi, que show! Que musicaço! Nossa! Prazer de novo estar aqui com vocês. Sempre maravilhoso. Deixa eu te falar, que clipe espetacular. Fala pra gente, como é que foi esse clipe? Na sua casa, durante a pandemia, fala pra gente. Eu tava sozinha, sem fazer nada. Eu, gente, não é assim que vai ser o negócio, não. Aí eu peguei um celularzinho, tive uma ideia. Eu não acho, eu tô bem no lockdown, né? Aí eu tenho que fazer alguma coisa. Cara, e essa música é boa, viu? Fiz música nova, produzi sozinha lá, pouquinha coisa. E aí eu joguei na internet. Olha isso, cara, muito maravilhosa. Parabéns. Obrigada, muito Audi, obrigada. Como é que você tá? Eu tô esperançosa que tudo mude. Que todo mundo... deu uma parada como todo mundo. Como né? todo mundo. Aproveitei pra estudar um pouquinho, né? Na minha outra profissão, eu sou engenheira ambiental. Tem que estudar um pouquinho também, né, gente? Aproveitar. Estudei música, estudei na. Fiz uma pós-graduação. Fez uma música maravilhosa. Olha, noite. E gravou o clipe em casa. Clipe em casa, namorei muito, engordei muito também. Nem fala, esse assunto a gente não entra. Comi demais. Especialmente quando a gente tá assim na frente da TV, né, gente? Sempre dá aquela crescida. Mas agora estamos aqui de volta. Com tudo. Com tudo. Amada, que maravilhoso, e, prazer. E começando com o pé direito no programa. Pé direito, paz. Graças a Deus, Audi muito obrigada. Weber, é sempre um prazer receber você aqui. Olha, as redes sociais da Audi estão aí na sua telinha. Que Deus Instagram, possa abençoar cada vez mais. YouTube. Audi, você tem medo de Halloween, assim, né? Dessas energias? Eu morro de medo. Eu nasci no interior, Santo Antônio dos Lopes, tinha uma tal de perna cabeluda lá. A gente...
Perna cabeluda. Era perna cabeluda. Ela é só uma perna que ia atrás da gente assim, ela sozinha. Perna cabeluda. Imagina uma criança era... isso, né, gente? Era pra gente não ir pra BR, né? Papai falava, você atravessar a BR, do outro lado tem a perna cabeluda. Ela é, corria. Ninguém ia. Ninguém ia. Eu... Funcionou, né? Funcionou. Aí, gente, a perna cabeluda funciona. Hoje eu depilo a perna, que essa perna... Aldi Bebe, maravilhoso te receber, querido. Tudo de luz pra você, obrigada. Tudo de bom, tá? Que Deus possa abençoar. Muito que esse obrigada. Ano passe logo, né, amiga? Já tá no finalzinho. Não é? Já coloquei minha árvore de Natal já pra poder. Então, exatamente, boa. Já montei. Vou fazer isso agora, já. Beijão. Aldi Bebe, prazer ter você aqui com a gente.